E aí, Alessandrina? Oi, bom dia, meus fãs do YouTube. Eu vou fazer hoje um prato que o irmão João, que é o irmão do Flávio, me ensinou. Então eu vou estar fazendo na folha de banana. Você sapeca ela no forno? Sapeca ela no forno, que foi a Lúcia que me ensinou. A Lúcia de Cornópolis, não foi, Valdomiro? Uhum. Passa ela na chama do fogo. Passa só. Ela na chama do fogo. Uhum. Ela fica murcha e ela, fica murcha e ela não... Não quebra. Não rasga. Uhum. Entendeu? Ela fica molinha, ó. Daí ela não rasga. Aí facilita pra você embrulhar qualquer coisa nela. Qualquer receita nela. Lúcia, um abraço. Uma Lúcia de Cosnópolis e o João, que é o irmão do Flávio, que me ensinou a receita. Uhum. Legal, Alexandrina. Um abraço, João e Flávio. Uma. Então tá, aí no caso você então acende a chama do fogão a gás. Eu acendi aqui, ó. Acendeu. Acendi, e passou ela até ela murchar. Passou ela pra ela ficar murchinha e molinha, ó. Tá vendo? Ela não rasga. Legal. Entendeu? É só até levantar brilho, pronto, ela tá murcha. Ela tá murcha. Legal. Beleza? Agora eu vou descascar a receita. É com banana verde, ó. Banana verde, abobrinha, tomate, cebola, pimentão e salsinha. E a salsa, muito bem. Tá legal. E uma xícara de salsinha. Eu não tenho coentro. Não achei coentro, eu vou pôr sem coentro. Ah, pode ser. E depois eu vou fazer uma papinha com o meu tempero baiano e o outro e jogo por cima. Legal. Entendeu? Então vamos lá, o processo da banana. Vamos descascar as bananas, que as bananas, ela dá um pouco de trabalho para descascar. Por causa dela tá verde. Quando for descascar a banana, tem que ter cuidado, porque aqui dentro tem esse líquido, ó. Tá vendo? Esse líquido, se cai na roupa, ele vai ficar muito feio a roupa. É uma nódia que fala? É uma nódia, é. Você fala nódia também, Alexandre? É, fala nódia. Ah, tá. Aí aqui em São Paulo fala nódia. Também, né? Aham. Uhum. Então, e ela mancha e não sai mais não, né? Não sai. Ela é triste. Se for roupa branca, então perdeu? Então, ela não... Não dá perda total, mas dá um trabalho que fica muito feio pra sair. É, né? Mas sai não? Sai, mas fica muito feio. Ah. Melhor não deixar... Melhor evitar essa nódia. E a banana verde, quando você tira... Aí você vai passando sal para ela não ficar preta. Ah, se você tirar ela da casca e não colocar sal nela, daí ela vai ficar. Ela empreteja? Aham. Ela fica muito feia também. Eu não sabia disso, não. Ó, aqui ela tá com sal. Tá, aí você passa só sal nela? Só sal. Agora só sal. Ah, mas ela não é tão difícil de descascar. Não, ela não é difícil de descascar, mas se você não passa sal... Eu acho que quando você apanha ela no mesmo dia, eu acho que é mais difícil. Ela tá um pouquinho murcha, né? Agora aqui ela tá um pouco murcha. Ó, vou estar passando mais sal aqui, ó. Para ela não... Ela não ficar preta. Legal. Você tá filmando, Valdomiro? Claro, ué. Até mais, então. Então, até. Já que você volta. Agora eu vou cortar as bananas. Lana, me dê essa caixinha aí, Lana. Essa tampinha aí. Agora eu vou cortar ela fininha assim, ó. Aí você corta ela fatiado na posição de comprido, né? Uhum. Ah, tá. Não em rodelas. Não em rodelas. Depois eu vou fazer um teste. Fritar ela verde pra ver como o que que ela dá. Tá vendo que ela não ficou preta? É. É o sal. Mas você já sabia também, não? Eu já porque eu descascava. Você descascava lá na casa da dona Ciá, né? É, eu descascava muita. Ah, entendi. Quando era na sexta-feira da paixão, que é amanhã, dia de hoje... Ela já pegava um monte de banana, porque na Bahia o pessoal come muito a banana verde na comida. Aí ela pegava um monte de banana, coco, e dava pro pessoal que ia passando. Ela mandava pro pessoal que não tinha o peixe para comer, fazia
o angu de banana verde. Ai, que legal. Entendeu? E ela dava, e eu que ia levar pro pessoal da, pro pessoal nas casas. É uma comida forte, né? É uma comida muito forte. Legal. E sexta-feira da paixão ela fazia isso aqui para dar pro pessoal. É porque não comia carne nessa não época. Não come carne. E a banana é a mesma coisa que fosse a carne. Ficou bonito, ó. Enquanto eu corto a abobrinha, uhum, eu vou deixar ela aqui dentro. Beleza? Beleza, agora vamos pro processo agora da abóbora. Vamos colocar a abobrinha. A abobrinha, o tomate, a abobrinha com a casca. Já tá lavado. Deixa eu ver aqui. É que a Alessandra tem mania de lavar tudo. Olha aqui, eu vou pôr tudo assim o comprido. A abobrinha, ela tá cortada do mesmo, na mesma posição é, da banana. É, do mesmo jeito da banana. Ah, tá. Se quiser, pode pôr frango. Só que... ou carne. Só que hoje e amanhã não, eu não como carne. Hoje e amanhã. E se... e, ah, tá. Aí você vai colocar a sardinha em vez de colocar carne de frango ou de vaca, né? É. Daí eu vou colocar a sardinha. Uhum. É que a, gente esqueceu de falar, né? Ah? Agora que a gente tá falando. Que a gente tinha esquecido, né? Da sardinha? Uhum. Então, eu vou colocar sardinha em vez de colocar carne. Eu vou colocar sardinha. Ou então pode estar colocando... esses pedacinhos aqui não tem nada, então eu vou aproveitar também. Uhum. Então, a abobrinha tá cara, não pode jogar fora. Aliás, tá tudo caro. Tá caro. Depois que o japonês veio pro Brasil, ficou tudo tá caro. Tudo tá caro. Bom, abobrinha, banana, agora, tomate, pimentão, cebola e a... É. E o... Agora aqui o tomate, a cebola, peraí. E a sardinha, pessoal, que a gente tava esquecendo. Veja é, aqui. Mostra a sardinha que eu vou pôr isso aqui. A sardinha. É que a Alexandre deve ficar meio broca, esqueceu da sardinha, viu, gente? Meia? Tomate eu vou cortar assim grande também. Tomate fatiadas. Uhum. Tomate... Essa faca não é muito grande, não? Não. Mas eu vou aumentar. O tomate eu tenho que aproveitar bem, porque o tomate tá muito caro, viu? Ah. Tá caro, tá caro. Parecendo que tem ouro dentro do tomate. Já falei, o padre já pôs japonês. Então, japonês não tem culpa de nada não, eu vou ver. Ah, japonês tá caro o nome dele. Olha, já se viu comer tomate custar R$8 o quilo? Bom, tomate é só tomate isso, tem né? Tem que economizar. É, tomate eu vou pôr só enquanto. Isso aí. Mas ele tá muito bonito, deixando aí, né? Que legal. Tá. Aqui bom, a agora cebola. É a cebola. A cebola também tá caro. É. Oi. Oi, oi, oi. Oi, pessoal do YouTube. Olha eu aqui. Olha a Ivana aqui, gente. Olha eu aqui outra vez. Tá, eu e pimentão, então aí você corta em rodelas também. É, eu vou cortar tudo. Você falou no quinto cimento? Não. Eu vou coisar aqui assim, ó. Daí a semente vai ficando aqui inteira. Aqui é a salsinha. Tá mesmo que eu não arrendi a rendideira. Agora a cebola. Aqui a cebolinha. Eu já vou estar pondo junto com a salsinha, tá bom? Beleza. Legal. Agora vai o arroz. É. Também. Isso. O arroz pode ser amanhecido, né, Alexandre? Você estava falando? Pode ser. Pode. O arroz não precisa ser do mesmo dia. Se tiver arroz de um dia para o outro, pode pôr que não vai dar, não vai ficar ruim. Tá legal. Aqui o arroz. Aqui eu vou pôr. Na folha da bananeira. Na folha da bananeira. Aí a quantidade de arroz, Alexandre, é a pessoa que manda, né? É. É à vontade, né? É à vontade.
Ah, entendi. Entendeu? Então não tem a quantidade certa, não. Não. Agora, a banana verde. Agora você tirou a água. Tirei a água da banana. Tá vendo como ela já tá começando a ficar preta? Uhum. Agora aqui, ó, eu vou montando elas aqui, ó. Uma receita dessa, Alexandre, dá pra quantas pessoas comer? Aqui dá. Vai dar pra muita gente, não. Mas mais ou menos quantas? Aqui dá umas três ou quatro. Três ou quatro pessoas, né? É. Ah, tá. Ela não precisa ter uma base para as pessoas saber o quanto ela vai fazer, às vezes. Uhum. Isso é bom. Ah, só pincela o tempero só. É. Então tá, aqui tem. Tem um pouquinho de sal e tempero baiano. E óleo extra virgem. É. Agora aqui eu vou pôr as abóbora. Tá, aí você pincelou a banana. É. Agora você vai pincelar a abóbora da mesma fórmula. Agora dá uma pincelada assim. Não precisa muito, porque a sardinha também, eu vou pôr sardinha. E a sardinha já tem sal e óleo. Uhum. Pra não ficar muito oleoso. Entendeu? Isso que eu não tô pondo muito. Que você tem medo de envelhecer, Alexandrina? Botar muito sal? É, o sal não faz muito bem. Deixa eu pôr a cebola. Cebola? É. Aqui se chama bacalhau de pobre. Ah, mas eu não sei não, eu sou muito mais isso aí do que um bacalhau. Você conhece bacalhau, Alexandre? Eu conheço bacalhau. Você já viu bacalhau aonde? Não, vendendo no tenda, em qualquer lugar. Não, eu fiz uma pergunta diferente. Como assim? O peixe. Ah, não, não. Porque toda vez que você olha pra ele, tá sem cabeça, né? É. Já reparou isso? Eu fui lá no coisa, tava muito caro, por isso que eu não comprei também. Vamos, tomate. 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 Arroz, banana, abobrinha. Você filmou tudo direitinho, foi? Cebola, tomate. Vamos lá. E agora o cheiro verde. Não, a sardinha. Já tava esquecendo da sardinha. A sardinha não era embaixo? Não. Ah. Sardinha latada. Latada. Se não quiser pôr sardinha, pode pôr atum. O atum tá caro. Agora o cheiro verde. Vamos lá. Cheiro verde. Ah. Dá um grau com cheiro verde em tudo. Depois você vai colocar o que em cima da sardinha? Um pouquinho do caldinho da sardinha. Ah, você aproveita o caldinho. Eu vou aproveitar, porque vai ficar muito gostoso o arroz. Sabe? Uhum, legal. Agora eu ponho um pouquinho do caldinho da sardinha. Aqui, ó. É o caldo da sardinha. Agora amarra. Vamos amarrar. Agora, Alexandre, daqui a quanto tempo, mais ou menos? Até assar. Quando a folha estiver escurinha... Bem escura. Bem escurinha, daí a banana já vai estar mole lá dentro. Aí o ponto é esse. E a abobrinha. O ponto é esse. O ponto é esse. Tá legal. Tá legal? Até mais, então. Até. Tchau, gente. Vamos pros comerciais.
Olá, e aí, Sabrina? Vamos tirar pra ver se já tá bom, viu? Vai lá. Fecha aqui, mano. Fecha aí. Cheirando tá. Agora vamos ver se a banana tá boa. Se a banana não estiver boa, daí a gente volta tudo. Até ela ficar boa. Uhum. A gente vai estar abrindo aqui para experimentar ver se tá bom. Pelo jeito tá uma delícia, hein? Olha, Ivana, experimenta. Ela não fica tão mole, ela fica crocantezinha. Legal. Então fica mais gostoso, então. Uhum. Crocante. Banana, batata. Abóbora. Aqui batata. Abóbora. Aqui não tem batata nessa receita, não, aqui, Sandrinha. Abóbora, menina. Olha, eu vou comer. Vou sentar aqui. E aí, Alessandro, o que você me diz? Eu gostei. Uhum. A abobrinha tá cozida. É que eu gosto da banana verde. Eu já sou acostumada a comer banana verde, assim. Viu essa chocolate fresca? Não, essa cara bate no meu rosto. Essa chocolate, né? Ai, meu Deus do céu. Não estou fazendo propaganda da Leroy, né, Guadomiro? É, melhorou. Olá, pessoal. Essa comida aqui eu nunca comi com a Alessandrina. Fez? De várias que ela fez. Eu nunca comi a comida dessa aqui não, mas tá uma delícia, essa... Banana verde, com pimentão, cebola, sardinha e abóbora, e arroz, enrolado na folha de bananeira, como foi feito. Ficou uma delícia, ficou muito bom. Dez, Alexandrino. Obrigado, Valdomiro. Ah, obrigado. Valeu, gente. Obrigado. Ah, e você, Ivana? Quanto você dá na... De nota. 10? 10. Ei, Ivana, valeu! Valeu! Escuta aí. Ah. Eu não dei minha nota. Dei? Deu, você falou? 10. Eu falei, ficou muito bom, nota 10. Ah, obrigado, Valdomiro! Valeu. Faça em casa? Faça na sua casa, vocês vão adorar. Agora eu tô querendo pôr essa saia aqui nela. Olha lá, Teta. Vamos lá pôr a saia. É aqui. Ficou esperta. Olha aqui a beba. Olha aqui a beba. Oi. Não quero deixar. Ela já tá bem maior do que eu que já dei, né? Tá. Isso aqui. Olha cá. Olha lá. Nós dois dentro do chiqueiro mais a Peppa. Viramos três porquinhos. Bom, gente, depois desse almoço delicioso que a Alexandrina fez, que ficou, ó, nota 10 pra ela de novo. Obrigado. Aí a gente vai estar mandando um abraço pro pessoal. Vamos lá. Lucilene do Tremembé. Um abraço. E seu marido Irineu. Um abraço, Lucilene Irineu. Cristina e Manuela de Manaus. E o filho dele que veio também. Não, Cristiane e Manuela de Manaus. Um abraço. Um abraço. Elineide de Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. Dalva Araújo de São Paulo. Um abraço. Um abraço. Cida de Jaboatão no Recife. Um abraço. Fátima dos Estados Unidos e seu esposo Carlos. Um abraço. Gente.
Flangue do Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço. Judete de Caxias do Sul. Um abraço. Idelvina dos Estados Unidos. Um abraço, Idelvina. Vanilda, Sérgio, Ana, Luísa e Franci de Caçapava, Vila Pequeno Menino Jesus de Caçapava. Um abraço. A Adalgisa, de Ouro Branco, Minas Gerais. Um abraço. E Elisa, de Mogi das Cruzes. Um abraço. Um abraço. Elisa, de Salvador. Um abraço. Angélica. Angélica, de Mauá. Um abraço. Elisete, de Itaubim, Minas Gerais, acredito eu. Um abraço. E Maria Cássia, que mora em Itaém. Um abraço. Maria Tereza, do Piauí. Um abraço, Maria Tereza. Fábio e Mônica, do Recife. Um abraço. Maura, de Ribeirão Preto. Um abraço. Um abraço. E Hélio, de BH. Um abraço. Um abraço. Não, agora, senta aqui que a gente vai terminar. Luiz Henrique, de Belo Horizonte. Um abraço. José, de Fortaleza, Ceará. Um abraço. E Januiza, acredito que seja sua esposa. Não sei o que escreveram aqui, gente, desculpa. Um abraço. Um abraço. Luiz Henrique, de Belo Horizonte. Um abraço. Mirten, de Sorocaba. Um abraço. Chilene, de São Paulo. Um abraço. Oh. Vilma, de Caraguatatuba. Um abraço. Irene, de Mogi Mirim. Um abraço. Juliana, de Varzinha. Um abraço. Maria Soares, da Costa, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Edivaldo, da Bahia. Um abraço. Paulo, de Salvador, Bahia. Um abraço, Paulo. Mariceia, de Rondônia. Um abraço. Vera de Praia Grande. Um abraço. E Henrique, de Aliança. Henrique e Aline. Henrique e Aline, mas não sabe de onde que é. Desculpa, gente. Um abraço. Vou marcar direito aqui. Vamos aqui. Lurdão Soares. Um abraço. A Lurdão e Soraya. É. E Cauã, de São Paulo, perto de Cotias. Um abraço. Um abraço, gente. Sueli. É Sueli, de Cotias. Um abraço. Um abraço. E Ionéria, de Uberaba. Nicos. Senta aqui. De Uberaba, Minas Gerais. Ioneia. Um abraço. Ioneia de Uberaba, Minas Gerais. Um abraço, gente. Um abraço. Se chorar, vai ficar feio. Um abraço. É Laudizênia de Cananeia. Laudizênia de Cananeias. Um abraço. Um abraço. Cida, de Jeboatão. Um abraço. Andréia Berdeira. E Felipe de Anderson, seu filho. Bandeira. Andréia de Bandeiras e Felipe e Anderson, seu filho. Um abraço. Neuza, de Osasco. Um abraço. Edinalva, de Ribeirão Preto. Um abraço. Rosana Maroto, de Brasília. Um abraço, gente. Um abraço. Tava esperando você. A Glicerina comeu toda a receita que ela fez, gostou tanto. Tava dormindo. Não tava dormindo. Tava esperando você acabar de ler.
Aqui. Pedro Interior. Pedro Interior de Interior Paulista. Um abraço, Pedro. Um abraço, Pedro. Me ligou ontem de noite. André de Bandeina do Sul. Um abraço. Eu acho que é Sul de Minas. É, deve ser. Anderson, Felipe, também. Muito obrigado. Um abraço. Um abraço. E Pedro, Silvana e Selma, de Santa Catarina. Um abraço. Edivaldo e Breno, do Rio Branco, olha, Acre. Como é que manda um abraço? Um abraço. Terezinha de São Paulo. Um abraço. E Lica, de Volta Redonda. Um abraço. E Jussara de Porto Alegre. Um abraço. Jussara, que me ligou ainda agora. Alô, e gente, esses são os pequenos abraços que a gente está dando a vocês. Mas tem mais abraços aqui para trás, a gente vai mandar amanhã. Que amanhã o Chico também está aqui para gravar outro vídeo e a gente manda o resto dos abraços para você nos próximos vídeos, tá bom? Um abraço, gente! Um abraço para todos que eu esqueci o nome. Como sempre. Como sempre, né, gente? Não, eu não esqueci. Dá um abraço para todo mundo aqui. Manda um abraço para todo mundo aí, vai. Bem, vai bem forte mesmo, assim, ó. Uau! E vai lá, lá na câmera. Aqui, ó. Olha para lá e faz assim. Uau! Um abraço! O abraço do Murilo, assim. Uau! Quer mandar abraço, mano? Tchau, gente! Abraço. Quer mandar abraço? Um abraço para Lúcia de Sonobre e para Maria de lá de... Um abraço para Tereza de Portugal. Um abraço, Tereza. Um abraço para... Maria dos Estados Unidos. A Maria dos Estados Unidos. Um abraço, Maria. Um abraço. E de Portugal aqui, também. Aqui. Um abraço para Murilo. É, eu tô vendo. Até. Um abraço para todas vocês. A tia Lu. Um abraço, tia Lu. Um abraço para Odília. Um abraço, Odília. Bom, gente. Amanhã tem mais. Falou, é só então? Só. Dá um abraço pra todo mundo. Um abraço aqui, vai. A Murilo, dá um abraço aqui, vai. Um abraço. Ei. Oi, gente, o Murilo como tá grande, ó. Olha o Murilo. Lilo, lilo, lilo. Diga tchau, gente. Tchau pra todas as crianças do Brasil todo, do mundo inteiro. Tchau, crianças.